no, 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 no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so. E direto da loja mais linda de decoração de Porto Alegre, a Loft, é que nós falamos agora. E a Lia tem uma super novidade pro Dia dos Namorados, não é, Lia? Bota novidade nisso. Quem é que não quer esse Santo Antônio? Maravilhoso, né? Esse Santo Bárbaro. Antônio foi feito por uma artista plástica maravilhosa, Sandra Barreiro, o nome dela. O trabalho dela já foi exposto fora do Brasil, Louvre e outros lugares, né? É uma peça maravilhosa. Não, ele é incrível. E o Santo Antônio, né? O santo das casamenteiro. Causas, das causas impossíveis, né? Dos desvalidos, e a gente vai sortear um Santo Antônio para os nossos clientes, né? Como vai funcionar? A cada R$200 em compras, você pode acumular os cupons, tanto de compras na loja, quanto consumo no café. Mas essas compras têm que ser feitas durante o mês. Até o dia 13 de junho. Até o dia 13 Começa de junho. Começa agora dia 1º. Tá, mas se a pessoa tem notas guardadas de compras anteriores, não, daí não vale, vale, dia 1º, né? Ah, das compras feitas. Já vamos deixar bem claro isso. Das compras feitas de 1º de junho, tá, de 2018 até o dia 13 até o de dia junho. 13. Então, e aí no dia 13 a gente vai fazer o sorteio. O cliente que juntar R$200 em compras, ele vai passar no caixa da loja e vai pegar um cupomzinho pro sorteio. Tá. Né? E daí, e aí, no dia 13, a gente vai sortear essa peça maravilhosa. Pode ter certeza que vai fazer um bom casamento. É, ou vai abençoar o seu ainda mais, né? Ou vai abençoar o seu. E é claro que aqui na Loft a gente tem, assim, ó, muitas opções de presentes, tanto masculinos quanto femininos, não é? Porque os Muita casados novidade. Também têm que dar, né? Com certeza. Vamos mostrar alguma coisinha ali? Vamos. Então, vamos mostrar alguma coisinha para mulheres e para homens. O que que a gente pode comprar aqui? Bom, aqui com certeza tu encontra preços de todos os valores. Tá aqui, ó. Por exemplo, se o marido gosta de arte... Não, esses cachorros são incríveis. São o máximo, né? Então temos peças lindas pra decorar a casa, o escritório, consultório, né? E temos objetos um pouco mais pessoais, necessaires, velas, mini bolsas, almofadas, bonitas. Ou até aqueles quadrinhos com dizeres que eu acho que eles são românticos, tão simbólicos, não é? Que dá, eu acho que diz tanto. É, é verdade. Taças, né, que são sugestivas, chegar em casa com uma tacinha de espumante, uma velinha para fazer aquele clima gostoso, né? Então acho que pois é. Então opções que tu acha, Lia, da gente convidar o nosso câmera para fazer um passeio aqui dentro e mostrar para vocês as opções aqui da Loft. Ele vai fazer dar uma voltinha por aqui e vocês vão se deliciar com as imagens, porque é como se você estivesse aqui dentro, até já dá para fazer as escolhas e depois ir buscar aqui. Pegar o seu cupom, ó, e quem sabe ser sorteada com aquele Santo Antônio maravilhoso. No, no, I can't take it, baby, yeah.